Aqui. Me too. Tá aqui. Invitation doing here? You know, who made these birthday invitations all by herself? They look really good. Ai, que linda, Pipi. O que você está fazendo? Hã? Irmão. Cuidado, Gabi, assim tá muito em cima dele, né? Isso, assim, bonitinha. Não, Gabi, não aperta o nariz do Matheus. Fala pra ele, não chora, Matheus.